sofrido. Ah, nem passei frio nada. Não? Mas na neve? Na neve, sim. Na neve, tava frio. Pra quinta P, e desde que ela veio eu falo pra ela que ela é a minha afilhada, assim, então tudo que ela precisar, estamos aqui. E aí hoje vai... Cortei a unha do pé e da mão da Lana, falei, gente, arrasei! Quando eu fui vestir a roupa na Lana, eu percebi que eu vesti a roupa da Lana na Lili. Pratinho já tirado, a Tassiele foi a que tirou mais. Olá, meninas e meninos, bom dia, Lu! Bom dia, Paulo! Bom dia! Gente, o meu dia hoje, eu tô começando a filmar o que na academia. Acordei cedo e aí aquela loucura, minhas cílias decidiram hoje ficar com roupa de princesa. Eu troquei umas 5 vezes antes de vir pra academia. Aí eu só consegui começar o vlog aqui. Aí vou mostrar pra vocês. Ó, estamos aqui treinando o braço. Eu vou fazer esse. Só que eu prometi pra vocês filmar meu treino, né? Eu vou. Mas eu preciso trazer o tripé. Amanhã, amanhã. Hoje eu faço alguns takes e amanhã eu treino. Cheguei da academia, férias, né? As crianças já estão a milhão aqui no parquinho. Lotado de criança. A Laninha na areia. Vocês lembram que eu falei pra vocês que ela não entrou? Ah, eu falei isso no vlog de ontem, né? Que ela não pisou na neve, mas hoje tá aqui rolando na areia. Vai entender. Acabou de entrar. Um segundo entrou aí. Acabou de entrar? Uhum. Galerinha, cheguei agora da academia. Coloquei um moletom do Fernando, mas banho o dó, mas eu não tô suada. Mas eu coloquei porque eu preciso fazer uma cena de gravação. Ó, a cajuzeira passou ali agora. A gente precisa gravar. Então eu cheguei correndo direto pra fazer essa cena. Aí eu vou tomar um banho, vou me arrumar pra fazer a continuação dessa cena. Hoje eu tenho compromisso às 2 horas. Só que agora, gente, minha academia é um horário muito complicado, sabe? Agora são 11h40. Eu tenho inglês. Eu vou ter que mudar esse horário meu, urgente. É porque o meu personal só tem esse horário, entendeu? E eu não abro mão do meu personal. Aí são 11h40. O que que acontece? Uma hora, da 1 às 2 eu tenho inglês. Só que 2 horas eu tenho compromisso, então já vou sair mais cedo do meu inglês hoje. Eu preciso lavar o cabelo, me arrumar, então eu vou ter 30 minutos entre... Ó, eu tenho até meio de meio, estar prontíssima, porque eu preciso dar almoço pras meninas e fazer a segunda gravação. Amigos, eu tô numa loucura. Acabei de mandar mensagem pra minha prima, perguntando se a gravação... Se o compromisso que a gente tem às 2 horas, que eu vou assistir um negócio da minha prima, uma prova dela. É 2 horas em ponto. Então, tá, começa às 14h30, que é 2h30, né, que é o meu horário de aula normal. Porém, a Nubnet tá aqui pra gente chegar antes, mas se você não conseguir, daí você pode chegar, tipo, uns 10 minutinhos, porque começa 14h30 em ponto mesmo. Tá bom. Daí, já começa. Mas aí, se você quiser chegar uns 10 minutos... Não, perfeito, Má. É porque a minha aula de inglês termina 2 horas. Então, eu termino minha aula e vou direto. É aqui do ladinho, dá uns 5 minutinhos de carro, tá bom? É porque eu ia sair mais cedo da minha aula de inglês, mas então eu posso ficar até o final. De novo. Eu pensei que fosse uma criancinha, não uma tossona de... É tipo isso. Você levantou muito rápido. Ai, que tosse grossa. Levanta meio que devagar, tá? Tá. Levanta. O quê? Calma, começa com a olho fechado. Tá difícil. 1, 2, 3 e já. Tempo que eu nem vi passar. Tempo vai com calma. Ai, muito pequenininho. Olha lá quem chegou. E aí? E aí, jogador? E aí, meus Lady Goals? Como foi de viagem? Foi da hora, hein? Curtiu? Muito. Passou friozinho? Muito, muito, muito. Passou friozinho? Não, nem passei frio nada. Não? Mas na neve? Na neve, sim. Na neve, tava frio. Peppa, mas tipo, na... tava negativo ou não? Tava menos 3. É com sensação térmica menos 7, não lembro quanto o cara falou lá. Nossa, gravando o blogzinho. Tá, a gente já gravou o Reels lá já. Já gravaram? Primeira parte já. Falta mais uma? Falta, ela vai se arrumar. E você? Hein? Ah, eu vou fazer. E você?
Onde você vai, princesa? Lá vamos nós gravar a segunda parte do vídeo. Bora? Não passou? Ai, gente, tô triste. Tava terminando de editar um negocinho aqui. Perdi tudo. Fiquei arrasada. Arrasada estou. Ai, meu cabelinho. E estou atrasada. A gente tem 3 minutex pra gravar. Vai ser lindo. Tem espaço, mas no celular já paguei tudo, gente. Ele não tá aceitando? Ele disse que não tem espaço? Aham, deixa eu ver. Gente, tô indo. Tô muito atrasada. Quer dizer, não muito atrasada. Se eu sair agora, eu chego no horário. Mas eu não posso atrasar. A minha água era isso que eu tava procurando. Bora, bora, bora. Nem vou avisar o Fê, porque ele tá dormindo com a Lana. Só tô indo. Só vou-me. Deixar ele descansar um pouquinho. Gente, eu vou contar pra vocês o que eu tô indo fazer. Ah, Maria, minha prima, ela faz balé. E ela fala que eu e o Fer, nós somos os padrinhos dela no balé. E hoje, ela fala não, nós somos os padrinhos dela no balé. Eu falei que até ela se formar, eu sou a madrinha dela. O que ela precisar, conta comigo, porque tudo que eu quero é ver essa menina formada, maravilhosa. A Maria, ela é sensacional, gente. Ah! No balé. Pensa numa menina perfeita. É ela. E ela se dedica muito. Então ela veio morar aqui em Itapê. E desde que ela veio, eu falo pra ela que ela é a minha afilhada, assim. Então, tudo que ela precisar, estamos aqui. E aí, hoje vai ter como se fala? Tem um nome pra isso? Ah, vai ter tipo a prova, mas tem um nome certo, sabe? E aí, pra essa prova, ela me convidou pra... Desculpa, galerinha. Ela me convidou pra assistir essa prova. Bom, de qualquer forma, eu vou desligar minha câmera, porque eu tô aqui dentro do condomínio e eu ainda tô andando bem devagarzinho. Mas ainda assim, eu não quero que ela caia aí de cima e é perigoso quebrar, tá bom? Vamos entrar. Que legal, gente. Olha, não tem espelho, as portas estão fechadas, as cadeiras vêm com a tia. Oi, me cheguei, tudo bom? A professora. A Ana, que é a dona da escola de dança e professora aqui também das meninas. Ó, a Maria. A mata alta, né, tia? Olha aí, tudo fechado, gente. Vocês, um pouquinho da aula do método da Royal, que é a grade 6, onde elas treinaram, na verdade, eram 6 meninas, por isso que elas estão um pouquinho preocupadas com os lugares, mas as outras 3 não puderam estar presente. Então a gente vai se ajeitando para vocês poderem assistir e ter uma ideia de como é o Royal. Galera, e agora eu vou dar um banho nessas duas porque tá frio, esfriou muito. Ah, a gata tá roncando já. Vem, filha! A Lili tá andando de bicicleta. Ela ama chegar e ficar andando de bicicleta. Vamos, Lilica! Mamãe vai pegar um chuveiro quentinho pra você. Vamos, minha princesa, minha Rapunzel preferida. Vamos, minha Rapunzel preferida, filha. Você pode lá. Você vai brincar lá em cima? Não quer te levar brincar aqui mesmo? Voltei, galera. Dei banho nessa gatinha, que já tá linda de roupa. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Vê se vocês percebem algo. Filha, fica em pé, filha. Olha aqui pra galera. Ó, a Lili. E agora eu vou mostrar a Laninha. A Laninha acabou de tirar a jaqueta. A Lana, olha aqui, filha. Gente, dei banho nas duas. Arrasei. Em tempo recorde. Né, aquele banho, cortei a unha do pé e da mão da Lana, falei, gente, arrasei! Quando eu fui vestir a roupa na Lana, eu percebi que eu vesti a roupa da Lana na Lili, então a Lili tá com uma calça legging tamanho 2, a blusa, na hora, gente, você tá tanto
aquela coisa, enxuga uma, enxuga outra, cada uma chama de um lado. Eu nem percebi que tava curta a roupa na Lili. Quando eu fui vestir a Lana, eu falei, a Lana, mas tá muito grande essa blusa. Essa calça tá muito grande. A Lana brincando de bonequinha, amo. Eu falei, porque tá tudo muito grande. Simplesmente eu fui olhar o tamanho da Lana, 6 anos. Era da Lili. Ai, gente, coloquei mesmo assim, ó, dobrei manga. A calça tá larguinha. Ai, olha, tá ótimo. Você acha que eu vou chamar a Alicia? Desmontar ela inteira, que tá com o cabelo arrumado, que tá tudo arrumado. Eu falei, ai, gente, tá tudo bem. Vamos ficar com a roupa trocada, um dia só. Cuidado bater a cabeça, filha, quando levantar. E é isso, aí agora eu tô fazendo uma das coisas que eu mais amo, que é olhar elas brincando. Gente, isso me traz uma paz. A Lana tá brincando com as bonequinhas, a Lili tá brincando de boneca. Ai, eu amo, ó, a Lili estacionou o carro das bonecas aqui. Tá rolando uma festa, filha? Não, aqui é uma escola. Ó, elas estão estudando, todas as filhas da Lili. Ai, eu amo isso, gente, sério. Eu amo ver você brincando, filha. Viemos pra casa da avó do Feral. Ela tá reunião familiar, gente. Dela. O Fernandinho nem vem. É o primeiro a tirar comida. O primeiro da fila. Você nem tem desculpa, vida, pra ser o primeiro mais. Eu acho que eu tenho. Ó, vê se é pra mim. Não, ele fala assim, vai tirar pras meninas. Que menina? Ah, Marielle, você é a primeirinha a falar, né, Marielle? Você é a primeirinha a falar. É, louca. Ele tirando pras meninas, sendo que ele come mais que ela. Tirando pra papo. E ele, Alicia, vai no colo de alguma tia pra dar comida pra você, ligeiro. Olha, gente, arrozinho com frango, hein? Arrozinho com frango raiz. Uhum. Pratinho já tirado, a Tassiele foi a que tirou mais. É. E a Lili aqui, ó. Ai, que isso? Que quer isso, papai? Menina? Quer papai, ó. Não, ela não quer tá papai, que ela que falou quer? Papá. Dito? Papá, fala. O que ainda tá falando, Dito? Se fosse tomar banho, você pode. O papo, gente, como lavar? Põe o sabão. Tá limpinho. Melhor coisa que você faz. Vem aqui, olha pra mim assim, ó. Depois passa a toalha. A tia Ana pensando, a tia Ana tá pensando, nossa, eu escovo dentro. Viu? A médica falou, melhor coisa que tem. Mó reunião de família rolando na cozinha. E a gente aqui com as crianças, ó. Alicia, blogueira. É, a gente gravando vlog. Ela tá horas filmando. Pai dela que lute depois sem espaço. Tem que é. A hora das meninas tá dormindo, cadê o horário? 10 da noite. 10 horas da noite, as duas estão fazendo vídeo no fogo. A Lízia deixou o celular pra Lana filmar. A Lana filmou o rosto dela. Foi ótimo. Gente, eu acabei de deitar aqui no sofá pra assistir Casamento às Cegas. O último episódio que todo mundo se encontra, sabe? Eu comecei a assistir ontem, mas dormi. Aí eu comecei a assistir, o Fer foi tomar banho. E a Laninha acordou. Vocês estão ouvindo o cheiro dela? Eu vou lá olhar ela. Galera, amanhã eu tô de volta. Beijos, boa noite, até amanhã. Provavelmente eu já vou ficar pelo quarto dormindo. Beijo. Tá chorando, minha bebê. Beijo.